No ar, mais uma edição do Repórter NBR e as notícias do governo federal. Mais de 7 mil obras paralisadas em todo o Brasil serão concluídas e entregues até o final do ano que vem. É o que garante o programa do governo federal Agora é Avançar, com investimentos superiores a 130 bilhões de reais para atender mais de 3 mil municípios. O repórter Pablo Mundim foi visitar a cidade de Novo Gama, em Goiás, e conta pra gente como vai funcionar o programa. Localizada a 50 quilômetros de Brasília, a cidade do Novo Gama é carente em infraestrutura e tem obras importantes para a população que nunca foram entregues. Essa quadra poliesportiva começou a ser construída em 2013 e está abandonada. Aqui falta bastante coisa. Falta piso, banheiro, cobertura, praticamente toda a parte de infraestrutura. Com o projeto Avançar, esse espaço vai ser concluído e vai poder mudar a realidade de mais de 6 mil crianças e adolescentes da região. Com recursos garantidos pelo orçamento e por bancos públicos, o governo vai repassar para o município a verba necessária para concluir uma creche e 3 quadras poliesportivas. Ao todo, são mais de 400 mil reais. O secretário de infraestrutura da cidade revela que sem esse dinheiro, não poderia finalizar as obras. Impossível. Nós não tínhamos a mínima condição. Nós já fomos até a FNDE exatamente para devolver essas obras, porque nós não tínhamos recurso. Como ficava muito caro para termos que devolver essas obras, então nós viemos protelando até agora. Agora, com esse programa, aí sim, agora nós temos condições de entregar essas obras para a comunidade. Maria José Soares trabalha em um dos bairros que vai receber o ginásio. Ela explica o quanto é importante espaços de lazer para a comunidade. Os meninos ficam muito tempo na rua e isso é uma coisa que pode colocá-los em uma situação de vulnerabilidade muito maior do que a que o bairro já propõe, né, para eles. A dona de casa, Gerlane Mendes, tem 4 filhos e garante que os moradores vão usar o ginásio assim que for entregue. Pelo menos as crianças, pelo menos uma hora de escola ou à noite mesmo, o jovem aqui joga, brincar, ter alguma opção para eles não ficarem tanto na rua igual eles ficam. O Ministério das Cidades iniciou o processo de seleção e contratação para o programa Avançar Cidades Mobilidade Urbana, que apoia projeto para municípios com população acima de 250 mil habitantes. O cadastramento e a seleção das propostas será feito pelo Ministério por meio da Secretaria de Mobilidade Urbana, o CEMOB. As propostas devem ser cadastradas no site do Ministério na forma de carta consulta eletrônica. A nova lei trabalhista entrou em vigor no sábado, dia 11, e o ministro do Trabalho, Ronaldo Nogueira, respondeu a pergunta dos nossos telespectadores sobre o tema. O Laércio de São Paulo quer saber o que muda na jornada de trabalho diária. Vamos ver o que o ministro respondeu. Meu nome é Laércio da Cruz, sou pizzaiolo, queria saber quantas horas o trabalhador vai poder trabalhar por dia. O trabalhador não precisará trabalhar a mais, não deverá trabalhar a mais. A jornada de trabalho permanece a regra atual, 8 horas diárias e 44 horas semanais. Qual criança não sonha com um brinquedo novo entregue pelo Papai Noel? E quantos adultos aproveitam o clima de Natal para fazer doações? Foi pensando nisso que há 28 anos foi lançada a campanha Papai Noel dos Correios. Milhares de crianças escrevem cartas contando seus desejos para que as pessoas possam fazer a alegria delas realizando esses desejos. Nosso repórter José Luiz Filho acompanhou o lançamento da campanha desse ano em São Paulo e conta pra gente como acontece essa magia. A ingeniosa ideia de inventar o cedo. Fada, duende, bailarina, soldadinho de chumbo. Seres de um mundo de magia que há anos povoam o imaginário infantil e encantam as crianças. Personagens perfeitos para serem os embaixadores da campanha Papai Noel dos Correios, lançada em uma animada cerimônia na sede histórica da empresa no centro de São Paulo, com a presença de alunos de uma escola infantil e do Papai Noel. O
evento também foram apresentados os selos comemorativos da campanha, desenhados pela artista plástica Natana Érica, que trazem os personagens do conto infantil O Soldadinho de Chumbo. Eles me passaram um tema e aí para eu criar a partir de algumas orientações, tinha que ter a bailarina, o soldadinho, mas a partir daí eu poderia criar à vontade. Este é o 28º ano da campanha Papai Noel dos Correios, que nasceu inspirada na iniciativa de funcionários da empresa, que na época de Natal recebiam muitas cartas de crianças pedindo presentes ao Papai Noel e passaram a atender os desejos de algumas delas. A direção dos Correios então encampou a ideia e hoje a campanha é uma das maiores do país e a principal ação de solidariedade da empresa. Nos últimos 3 anos, 2,5 milhões de crianças tiveram os pedidos atendidos, 700 mil somente no ano passado. Quem quiser participar deve enviar as cartas endereçadas ao Papai Noel, de preferência escritas à mão. A estudante Laura Barreto, de 7 anos, foi a primeira a entregar a cartinha na campanha deste ano. Fez isso pessoalmente, direto para o Papai Noel. Você sabia que seria a primeira do Brasil a entregar a cartinha para ele este ano? Não. E como é que foi lá, junto com ele? Muito bom. O que você pediu? Conta pra gente. Um patins. Já as cartas postadas são separadas pelos funcionários dos Correios e deixadas à disposição de quem quiser adotar uma delas. Eu acho que as pessoas precisam de uma lembrança numa data tão importante, né? Assim, que toca, né? E que necessita uma simples lembrança já deixa a pessoa contente, alegre e vai ser muito gratificante para quem dá e alegre para quem recebe. E este ano tem uma novidade. Os moradores de Belém, Recife, Cuiabá, Porto Alegre e da região metropolitana de São Paulo também poderão adotar uma cartinha online. As cartas são enviadas pelas crianças, tem que ser escrita, não pode ser impressa. E uma vez enviada com o destino do Papai Noel, existe uma triagem e a disponibilização nas agências para que sejam escolhidas por aqueles que vão adotá-las. Existe esse ano uma novidade, que é a novidade do mundo digital, uma carta eletrônica que você pode, em algumas localidades, estar escolhendo essa carta digital e fazendo a sua doação. Bruno, de 7 anos, também aproveitou a abertura da campanha para entregar a cartinha dele em mãos ao Papai Noel e gostou do encontro. Eu tirei foto, eu falei Feliz Natal também e dei a cartinha para ele. O Papai Noel está pronto para receber as cartas e, com a ajuda dos funcionários dos Correios e da população de todo o Brasil, espera levar alegria para milhares de crianças neste Natal. Seja onde você estiver, procure uma das agências dos Correios, conheça esses pedidos, conheça esses sonhos que estão todos no papel e ajude-nos a fazer um Natal diferente, porque só assim, tanto nós como todos eles vão se sentir num ótimo e um feliz Natal. Ho, ho, ho! E quem quiser adotar uma cartinha, basta procurar na página dos Correios o endereço da Casa do Papai Noel mais próxima. E nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube. Toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.